Obrigado, pai. E aí, galera do Megazoom, meu nome é Samuca Gomes. Eu sou Dani Lima. E nós estamos aonde? Estamos aqui no Colina Clube. Colina Clube. Isso aqui é a abertura. Na sextaneja especial. É, vou até de capotar uma Maroc. Pré-dia dos namorados, né? Pré-dia dos namorados. Aqui, me acompanha? Aonde? Capotar um carro hoje. Ela sabe, ele sabe do passado dela. Peraí. Me liga. Era pra fazer a abertura. Era pra fazer a abertura. Continua. E nós estamos aqui aonde, Dani Lima? Estamos aqui no Colina Country Club em Nova Venécia. Pra curtir a sertaneja especial, especialista, com Daniel Caon e também com Flávia Mendonça. Pode atrapalhar a nossa abertura. E esses malucos aí? Cada merda! O pegador do momento. Estrago a minha vida ou a vida dela. Você tá apaixonado, tá sofrendo, meu amigo? Tô sofrendo. Lascou. Então, com o Daniel Caon, Flávia Mendonça aqui na sexta-feira especial. Vamos curtir com namorado ou sem namorado? Eu não consigo, Samuel, nem encontrar a ponta de um durex. Imagina o amor da minha vida. Quando acontece de encontrar uma pessoa até gente boa, salve de mora? Na fim de Mundolândia. Eu sei que aqui tem um monte de gente com vontade de ser corno. Porque pra ser corno tem que ter namorada, né? Todo mundo tá na bad. Pelo menos eu sei que eu não sou corna. A mulher que quer encontrar um cara fiel, amigo, companheiro, trouxa. Sou eu, apestado! Olha só, então se liga no que vem por aí, que a nossa pergunta tá começando. Roda a vinheta! Porque agora é nóis! Bote o sino, pequenino, e eu aqui sem ninguém. Eu quero namorar. Eu até agora não achei nenhuma namorada. Eu quero pegar essa namorada aqui nessa festa aqui. Olha que morena bonita, olha. Rapaz, essa morena é bonita. Ei, morena, hein? Essa morena aqui eu tenho caso com ela. Bate o sino, pequenino, e eu aqui em Belém. Eu aqui namorando, todo mundo namorando, eu aqui servindo Belém. Tá se aproximando de um namorado. Fala aqui, qual é o seu estado civil? Oi? Qual é o seu estado civil? Oi? Qual é o seu estado civil? Oi? Qual é o seu estado civil? Essa semana é dia de comemorar o Dia dos Namorados. Como é que tá seu coração? Tá sem ninguém. Tem ninguém. Sumiu? Não tem contatinho nenhum, não? Nenhum. Sério? Não tem. Tá feito. Bem, eu acho que a minha panela veio totalmente sem tampa. É, tamo junto então. Nessa semana de o Dia dos Namorados. Vai namorar bobo, fica namorando que eu tô na pista de novo. As pessoas que no carnaval cantou a música Vai Namorar Bobo, o que você tem a dizer pra essas pessoas que tá que nem um bobo procurando alguém, não acha? Tá iludida. Como é que tá seu coração? Normal. Você ainda quer arrumar a namorada pro dia 12? Não, nem pá. Solteirinha é o esquema, tá ligado? Mas se namorar fosse bom, isso aqui tava vazio, não? Não. Por que não? Justifique sua resposta. Resposta é sim, ué. Você preferia estar namorando ou tá solteiro? Namorando. Por que você não tá namorando? Não tem ninguém pra mim, ué.
depois de algumas doses e tal, qualquer mulher vira modelo? É, ué. Pra você, tanto fez, tanto faz, né? É, você. Loura, morena, tanto faz. Qualquer uma. Se vier, já foi, né? É, ué. E se tiver gogó, vai? É, ué. Com gogó, sem gogó, tudo vai. Tá certo. Sou seu fã, você é guerreiro. É nóis. Hoje, você veio curtir a festa e trouxe também a filhinha? Sim, porque ela curte muito a Flávia. E dia 12, segunda-feira, é aniversário dela. É a primeira baladinha com a mamãe. É a primeira baladinha com a mamãe. Já que é a primeira baladinha, pode arrumar um namoradinho também, vai? Não, mamãe é brava. Não arrumou ainda não, namoradinho? Não. Ela vai muito falar. Namoradinho não. Pode não. O que tá mais difícil hoje? Arrumar namorada, arrumar dinheiro ou levar chifre? Tá mais difícil arrumar namorada, né? Chifre é fácil, né? Dinheiro também. Chifre é fácil, você arruma em qualquer lugar. Dinheiro, qualquer lugar você trabalha, você também consegue. Mulher tá difícil no mercado. Mas como é que vai levar chifre se não tem mulher? Boa pergunta. Trabalha com o galo que você ganha. Ui! Nossa senhora! Ah, é verdade. Eu vou de vaca lá. De boi também, né? Ai, que burro, tá zero pra ele. Decide! É, boi! Melhor tá solteiro tá levando chifre por aí, né? Com certeza, chega de levar chifre. Sabia que minha namorada é igual dinheiro? Não tenho. Não tenho. Mas se eu tivesse dinheiro, eu tinha namorada? Talvez sim. Porque as mulheres, verdade que as mulheres gostam de dinheiro, não de homem? Bom, eu gosto do meu dinheiro, mas tem mulher que gosta de dinheiro dos outros. É, eu gosto de mulher de dinheiro. Tô aqui com ele, Daniel Caon, o cara que vai agitar a festa sertaneja, o especial aqui, não merece. Daniel Caon, também tem caô? Não, sem caô. Que é 100% verdade. Você tem um olho bem puxado, né, cara? Bem puxado. É japonês? Chinês? Eu sou descendente de japonês. Dizem que o meu vizinho tem o olho puxado, mas é mentira. É mesmo? É, minha mãe se envolveu com o japonês e deu tudo certo. Como? Japonês, é verdade? Aquela lenda? Verdade. Não. Tá louco? Isso é uma mentira grande, viu, Marco? Você sabia que o sonho dele é que o cabelo dele fique igual com o seu, assim, ó? Ah, não. Ai, tirei. Passa pra ele qual o laque que você usa. Que ele passa Charmin preto. Inclusive, Charmin fazendo propaganda aqui. Pode mandar uma caixa de laque, eu divido com você. O caô aqui já. O caô nós aqui. O cara é bonito, cantou. Dia dos namorados agora, como é que tá aí o coração? Completamente sou apaixonado. É aquela loura ali que tá filmando? É a loura que tá filmando ali, ó. Não, e ela é bonita. Você vê que ele tem bom rosto. Vocês não estão entendendo. Nosso cinegrafista não veio hoje, nós arrumamos a namorada do cara pra filmar. Ó, incrível, incrível. A namorada tá filmando. Nosso cinegrafista por um dia, hein? Não, como é que tá sendo a experiência? Oi? Tá boa? Tá. Se a imagem ficar boa... É ciumenta. Ciumentíssima. É mesmo, velho? Ciumentíssima. Não, complicadíssima. Não, da mulherada. Começa a pular. Daniel. Não dá, ela taca copo, taca bebida, é complicado. Todo show ela tá aqui com você? Por isso que eu evito trazer. O excesso de ciúme geralmente atrapalha meu desempenho nos shows. Direito de resposta. Não, mentira. Vai começar o show. Daniel, sucesso. Vamos pra lá. Sertanejo especial, Daniel Caon. Valeu, galera. Sertanejo especial, prazer estar aqui com vocês. Bora acompanhar o show. É agora. Hoje é o dia pré-dia dos namorados. Verdade. Isso é bom ou isso é ruim?
Nós já tivemos uma experiência boa, não já? Não. Tivemos uma experiência boa. Não. Ah, então não foi boa. Mais ou menos. Mais ou menos. Prometo que a segunda vez é muito melhor. Eu te garanto. Eu não me chamo Samuel. Olha só, você tem três opções. Você me namora, eu te namoro, ou você, nós namoramos. E o quarto é não. Não existe. E o quarto é não. Eu te dou um beijo, se você não gostar, você me devolve. Não. Você já namorou? Um mês. Um mês, não, ó, recorde. É o recorde, né? Pô, deu certo não. Bom, partiu. Eu sou seu fã, velho. Ah, eu sou fã de todo mundo. Rapaz, hoje você tá, ó, hoje só de barco. Hoje eu tô solto pra as mulheres. Tá dando briga, as mulheres tão dando briga por causa de mim, cara. É mesmo, as mulheres estão brigando por causa de você? Porque eu dancei nessa, cara. Poxa, velho. E aí, hoje vai arrastar quantos pra casa? Eu tenho 10 mulheres pra todo mundo aí, eu tenho 10 mulheres. Caramba, velho. Tá em cima de mim, todo mundo em cima de mim, cara. Pô, nossa, do céu. Eu não sei o que eu faço, não, cara. Eu fiquei sabendo que você tem uma filha muito gata, é verdade? É, muito linda mesmo, bonita. Qual o nome da sua filha? A Dariana. E tem outra? É a Débora. Débora, essa daí, essa é gente boa. É solteira? Casada. Casada? Débora. Se ela for solteira, nós ia pegar o telefone dela agora. A Dariana é solteira. É, solteira? Então você vai ser meu sogro. A mamãe é solteira? Casada. Casada, cadê? Tá trabalhando. Já comprou o presente? Já! Comprou o quê? É segredo! Já sei! É proibido para menores o presente! Sim, gente! A comemoração vai ser boa! Vai ser boa! É preciso a gente correr atrás das pessoas para não perder! Mas, alguém já correu atrás de você? Já! Hoje já! Hoje? Hoje já! Tem dinheiro para gastar? Tem, hoje não tem. O cara tá com dinheiro pra cá? Não vai ganhar nenhum fora. Não, hoje não. Hoje eu não tomo nenhum toco, não é difícil hoje. Você que tá escolhendo hoje. Hoje é. Podendo, tá por cima. Hoje eu tô podendo. Ah, você tava por baixo, agora está por cima. Com certeza, a volta por cima. Agora você fala assim, hoje eu tô delícia. Hoje eu tô delícia. Bora fazer o mexão. Vamos comprar Dinos. Qual é o lugar que tem moda masculina? Dinos moda masculina, né? Ó, daqui a pouco. Ô, Dino, vamos passar aí daqui a pouco pra acertar, viu, mexão? Passa lá pra cobrar. Cobrar o mexão do seu pai. Eu vou divulgar vocês e vou me divulgar. Ah, dia 8 de julho, o Forró Pé de Serra aqui no Colina, Megazon vai estar. Vai. Todos os forrozeiros tem que vir, não pode, né não? Megazon, boa tarde, forró, hoje, sabe dançar forró? Sei. Não sei não. Não, mas você vai ter que dançar também, você vai estar aí, você vai ter que dançar com os meninos. Peraí. Ô, Dino. Dininho, esse aqui, gente, é o Dininho. Hoje... Pior que tá me chamando de Dino a noite toda. Sério? Essa semana é de Dia dos Namorados, né? Me fala aqui, você já comprou um presente pra alguém? Não. Será? Não. Como eu é que tá quietinho, o coração? Eu tô quietinho. Como é que tá o coração? Olha lá. Eu fiquei sabendo que você chegou pra comprar os cartões apaixonados. Chegou lá, pediu logo 6. Pediu o quê? Comprou 6 cartões. Caramba, eu tô assim? Sabe quem comprou 6 cartões? Quem? 6, não, 8. Quem? Samuel. Comprou 8? Samuel comprou 8. Samuel Megazoom. Samuel tá solteiro. E a mulherada que quer um namorado. Gente boa, educado, amigo. A gente vai fazer uma hashtag agora. Trouxa. Cara, Samuel. Trouxa. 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 Não. Samu trouxa não, não. É gente boa. Aí a mulherada pisa. Ele pisa nele? Não, não vou deixar não. Desencalha Samuel agora, hashtag. Desencalha Samuel. Só vira o forró que a gente vai desencalhar ele. Bora desencalhar. Dinos, moda masculina, a melhor loja aqui de Nova Venécia pra você comprar o presente do seu namorado. É lá na Dinos,
acho um charme. Sabe homem que usa Dudalina? Não, mas é um charme, pô. Se eu tivesse um namorado, eu ia comprar lá na Dinos. Isso aí. Tá na hora de arranjar um namorado pro dia dos namorados, né? Só que não vai ser esse ano. É. Quem sabe o ano que vem. Tem muito homem aí te querendo. Tem nada. Tem, olha que tem. Sumiu. Bom, hoje você tá só tomando, calibrando a cerveja, né? Não, só tô tomando Brahma só. Cerveja. Você gosta de tomar tudo? Qualquer cerveja. Imagina que a gente gosta de dar álcool pra nós, né? Quem ainda não ouviu o nome do Brahma? É, dá álcool pra nós, né? Quem? Alguém dá álcool pra nós. É, tem, é o jeito. É. Tem muitas mulheres bonitas aí que podem dar álcool pra nós. É, com certeza, álcool. Algo e outra coisa outra mais. Coisa mais. Se quiser, né? É. Diz o namorado tá aí e tá precisando de um consolo. É, com certeza, né? Nada de fazer justiça com as próprias mãos, né? Com certeza. E nada de aproveitar de quem tá bêbado. Verdade, porque de bêbado não tem dono. Então, galera, aqui no camarim com ela, a Flávia Mendonça. Flávia, olha só, por coincidência da outra vez, a galera do Megazoom entrevistou você no Dia dos Namorados. E hoje é véspera. Pois é, verdade, é um aninho atrás, né? E na verdade eu tô lembrando que naquele show eu tava grávida, mas ninguém sabia ainda, eu não podia contar porque não tinha dado os 3 meses, a gente tava esperando. Eu tô doida pra falar, mas não podia. Agora já tá bom, né, pra fazer outro. Agora já tô de volta ativa, pronta pra 1000 shows. Aproveitar o Dia dos Namorados, vem mais outro neném. Pois é, tem isso, né? Esse ano a gente vai curtir o Dia dos Namorados um pouquinho diferente. A3, mas vai ser uma delícia. Você é capixaba? Eu sou baiana. Baiana? Eu sou de Salvador, mas eu fui criada aqui. Eu brinco dizendo que eu sou solteira ou polixaba. Sou mineira, mas meus costumes são todos baianos. Aí a gente... É mesmo? Sim. Minas com Bahia. É, Minas com Bahia. Ah, então. Lá em casa também é assim. Ó, casal Minas com Bahia. Espírito Santo literalmente te acolheu e eu vejo essa galera falar Flávia Mendonça vai estar aqui hoje em Nova Venécia, eu vou curtir o show. O que você traz hoje pra essa galera? Então, na verdade eu sou muito grata ao pessoal de Nova Venécia, porque realmente eu sempre recebo muito carinho. Eu sempre falo nas redes sociais quando eu posto alguma coisa, eu falo, alô, Nova Venécia que eu amo, porque realmente eu amo, uma terra que me acolheu muito bem, eu só tenho a agradecer. Vamos curtir então o show da Flávia. Flávia Mendonça! Estou aqui com ela, Flávia Mendonça, não, né? Não. A primeira dama do Caon. Que honra, né? Eu estou vendo ali as meninas dando em cima do cara. Eu não acho isso certo. Tô tranquila. Tá tranquila? Tá apavorada? Plena, plena. Plena, né? Tem um pouquinho de ciúme, né? Não, um pouquinho. Bem pouquinho. Mas eu fico pensando assim. Enquanto tem um monte de mulher dando em cima do seu namorado lá no show, a produção, aquela galera aí, deve dar em cima de você, sem ele saber. Tem, sempre tem, né? Mas você ama o Caon? Ama mesmo? Amo. Ó, Caon, ela te ama. Você conserva, hein? O que é que vai ter de presente no Dia dos Namorados? Já teve um presente, já. O que que foi? Oh, é... Pode falar, não? Vendo com alguma coisa caliente. Assim que é bom. Seu nome é qual? Natália. Natália o quê? Martins. Natália Martins, Instagram, Natália. Natália Martins. Martins? Tom, Martins. Natália Martins. Todo mundo seguindo aí. Vamos fazer ciúme no Caon. Você é uma menina séria? Muito séria. Você é pra namorar? Muito. E por que você não tá namorando?
Acabei meu namoro em pouco tempo. Solteiro não leva chifre, né? Lógico que não! Diz o namorado chegando e as amantes aparecendo, querendo um presente. Ué, diz que o dia dos namorados vende muito mais que das mães. Lógico! Lá tem a namorada, as amantes, pra dar presente por isso. É porque mãe é só uma, né? Hoje você veio pra maldade? Não. Mas pra vir numa festa dessa tem que vir pra maldade. Lógico que não. Não precisa vir pra festa pra maldade, não. Ó, hoje é sexta-feira, dia internacional do famoso Oi Sumida. Quantos Oi Sumida você recebeu hoje? Nenhum. Sexta-feira também é dia internacional do Open the Checa. O quê? Oi? É uma expressão em inglês que ninguém entende. Ah, tá. Eu não sou inglês, então tem que falar português. É. Mas você não conhece o Open the Checa, não, né? Eu não. Você tá bem conhecido no Open the Checa, né? Você vai conhecer. Ah, você conhece. Mas um pouco, um pouco. Aham. Acredito que você é famosa na arte do Miyashi. Neno, não sou japonesa pra conhecer Miyashi. Você não tá perdido, não, né? Não. Tô bem achada. Eu vim pra curtir. Tem pouco tempo de solteira, eu vim pra curtir a festa. Pra ó? Não, não. Fica entendido aí, galera. Como é que tá, moço, seu coração? Meu coração tá partido. Eu amo a mulher, mas ela não me ama. Você foi trocado, cara. Fui trocado. Que triste, não era amigo seu, não, né? Não era, não. Mas também você não vai gastar com presente. Ah, é melhor que eu não gaste com presente e arrumo uma novinha melhor do que a que eu tava. Já peguei uma já, tá bom. Só gosto de morena, mas peguei uma loura, tá bom. Nossa, você gosta de variedade, né? Mais ou menos. Então você vai passar o dia dos namorados com um edredom quentinho? Vou passar com 10. 10? 10 mulheres. É 10, 15 numa noite? Tem que pegar até mais. Eu vi que você trouxe um produto de fora hoje, né? O Edson Gabriel. A priminha aí pros pessoal veneciano aí, dá um. Fazer um petiscozinho aí. De São Gabriel diretamente para Samuel? Exatamente. Você sentiu a cantada aí, ó. Se namorar fosse bom, isso aqui tava vazio, não era? Exatamente. Você namora? Não. Por que você não namora? Não sei, ninguém me quer. Já pegou primo? Não. Não, né? Tem vontade? Já peguei uma já. Já pegou a prima já? Não ela, né? Não. Por que ninguém te quer? Não descobri ainda. Se eu te falar que eu conheço uma pessoa que te quer. A gente negocia. Vou negociar logo. Vou negociar agora, né, Inês Ousada? Vai lá, meu patrão, é sua chance. Havia dois ursinhos do bosque. O Beija Eu e o Me Beija. O Beija Eu morreu, quem ficou? Tem que falar, senta a boca, não tem que falar. Permita-se, permita-se. Jogar uma bola na ladeira, rola ou não rola? Permita-se, permita-se. Essa sempre dá errado, essa sempre dá errado. Eu vi dois ursinhos, o Tigo e o Migo. Se eu ficar com o Tigo, você fica comigo? Permita-se, permita-se. Você vai embora sozinho ou acompanhado? Se Deus quiser, sozinho. Não vai pegar ninguém? A melhor coisa é você não arrepender no outro dia. Bebe aqui pra você ver. Depois dessa, tem coragem de pegar alguém? Eu não pego ninguém. Eu acho que o nosso amigo aqui... É sacanagem, né, Dani? Agora é só sorveteria, papai. Agora é só sorveteria, tá namorando? Eu tô quietinho. E o presente? Abaixa o farol aí, peste. Baixa o farol, porra. Baixa o farol aí. É melhor com farol ou sem farol? Deus me livre. O farol tá muito alto aqui, de neblina. Pera aí, é melhor com farol aceso. Gostei do peitinho relógio. Me fala aqui, quanto foi o seu investimento, presente do dia dos namorados? R$1,99. Abaixa o farol, peste. Deus me livre, puta que pariu. Eu não sabia que Samuel tinha farol. Ô, Samuel, abaixa o farol, praga. Qual é a dona do seu... Ela. Você é a mulher.
mulher que conquistou o coração do Mike, é você mesmo. Não sou eu, não. É você. Vai dormir de conchinha segunda-feira. É verdade que você é modelo? Modelo? Ah. Vai na vida. Esse rostinho feio. Agora minha mulher é modelo. Você bebeu uma tequila com Samuca, mas ele não quer, ué. Ele tá procurando um namorado. Uma namorada? Namorada. Vamos arrumar uma namorada pra ele. Namorar é bom? Não. É bom. Não. É bom. Tenho dois filhos, sou casado há 5 anos. É melhor ficar casado que namorando ou solteiro? Não, casado é melhor, casado. Você é daquele tipo de cara que pula na piscina gelada e fala: vem galera, a água tá boa? Rapaz, vem galera, a água tá boa. Você tem um colchãozinho de orelha todo dia, né? O edredom de orelha. Já aconteceu ter que dormir na sala? Só uma vez não? Várias vezes. Fiquei sabendo que lá na sua casa, você que manda, é verdade? Com certeza. Certíssimo. Não, lá quem fala mais alto é eu. Mas que ela fala assim, vai lavar vasilha, tô indo. Hoje tá como hoje o dia? A noite, na verdade. Tá começando a ficar bom. O que precisa pra ficar melhor? Vai, várias coisas. Justifique sua resposta. Deixa mais pro final da noite. O pessoal lá tá pensando besteira. Já estão pensando você entrando no motel e acabou. Não, não. Você tá deixando entender? Na casa, em casa, né? Não, nem em casa. Não, né? Não. Na rua, no carro? Lugar nenhum. Ô, Gostei. Ô, Gostei. Eu sei que beija, e essa boca aí, ela só volta me beija. Hoje não é dia de sofrência, hoje é dia de... Beijar na boca. Já beijou? Não. É que o batom está intacto ainda. Não. Qual conselho você daria para quem está namorando agora? Não namore, venha curtir com nós. Asa de urubu, pena de galinha. Se quer ficar comigo, dá uma risadinha. Melhor não. Dá uma risadinha que nós dá uma trepadinha. Oi, tudo bom? Tudo, e você? Vem sempre aqui? Sempre. É de onde? Nova Venécia mesmo. Você veio aqui nessa festa com a intenção de quê? Pegar mulher, claro. Pra quê? Ué, pra pegar. Tem possibilidade de você encontrar uma pra pedir em namoro? Só se for você. Não, eu? Quero, não quero outra. Tô com moral, hein? Você vai sair daqui, sabe como? Igual eu. Sem ninguém? Então, nós dois então, sai junto. Acabou. Ele me falou que vocês são amigos íntimos. Não. Bem íntimo. Ele que... Bem íntimo, bem. Não. Ele que me mostrou você fazendo um ensaio. Foi ele, foi ele. Mostrou? Eu não conheço ele. É, agora não conhece, o né? Amigo. Aquele dia conhecia. Sandro Dente, mais uma vez, velho. Você não pode faltar em nenhuma festa mais. Não, porque a festa tá muito massa. Eu fiquei até agora lá fora vendendo ingresso, entendeu? Foi muito bom, graças a Deus, correu tudo bem, entendeu? E já virou sem sucesso já, entendeu? Eu tô vendo que tá cheio de batom. A câmera não tá pegando? Vem, tá cheio de batom no rosto. O que é isso aí? Explica pra nós. As mulheres não deixam passar no meio da galera. Tu namora não, porque o dia do namorado tá chegando, vai ter que comprar presente. Não. Solteiro sim, sozinho nunca. E qual é a namorada, Dani? Che Corais. Boa sorte, supretada. Ela gosta, hein? Ela é muito linda. Qual cantada boa que você poderia dar pra ela? Além de ser linda, simpática, você é um cara muito gente boa. Se vocês shippam esse casal, hashtag Dani Lima e Sandro Dance. Mandar um alô pro nosso amigo cachorrão aí, que você tá junto com a gente aí, entendeu? Vocês nessa festa linda aí, tá bom? Valeu, Sandro Dance, mais uma vez. Ao gás! Hoje você veio pra maldade? Pra quê? Pra maldade. Eu sou maldosa. O que você faria comigo numa noite como essa?
de mal. Eu falo em quatro paredes. Vamos então em quatro paredes daqui a pouco? Vixe, nossa! Esse aí são ruins, viu? Meu Deus do céu! Quem não aguenta, bebe leite! Quem não aguenta, bebe leite! Então, galera, esse foi o nosso programa Pegasum de hoje pelo TV Notícia. É isso aí, se você gostou, dê um like no Facebook, dê um like no YouTube e se inscreva no nosso canal TV Pegasum no YouTube. E olha só, você pode assistir toda quinta-feira, às 8h40 da noite, no Facebook do TV Notícia e no site www.redenoticias.com. E muito obrigado pela sua audiência. E valeu, muito obrigado. Partiu! Listen up!